Eita, meu povo, senta aqui pertinho do fogão de lenha que eu vos conto uma prosa da braba, lá das matas grossas do Maranhão. Pois numa noite de lua cheia, quando o uruçu zunia lá no cerrado e o vento sussurrava causos esquecidos, apareceu um tal de João Cavalo Bravo, com o peito trincado de saudade e a alma carregada de medo. Dizem que esse homem, ex-militar fera na guerra, agora andava pela mata como cachorro vira-lata, farejando o rastro de criatura que ninguém mais acreditava existir, o tal lobisomem. Pois se ajeita na cadeira, puxa o cobertor para perto e afia o ouvido, que a prosa vai trazendo uivos e mistérios que arremessam o coração para bem dentro do breu da noite. Para nós começar essa prosa arretada, escreve aí no canal um oinhos, sim senhor, para eu saber que vocês estão ligadinho, e escreve nos comentários de onde vós se está assistindo esse relato e que horas é, ai meu cabra da peste. Aí então a gente segue viagem pela matança do lobisomem e uivo da lua cheia, como quem conta causos à sombra do juazeiro. Manda seu oinhos e vamos que vamos. Quando eu pisei no sulco de terra macia, senti o perfume de mato molhado e lembranças do passado afundando junto com meus pés. Meu nome é João, mas por essas bandas andam me chamando de Cavalo Bravo, título ganho na guerra e mantido na caçada. Vim do quartel com os ossos ainda latejando o peso das balas. Mas aqui, na mata do Maranhão, a maior munição é a paciência e o ouvir atento aos sussurros das plantas. A alvorada insistia em empurrar a neblina, revelando troncos retorcidos de buriti e o capim alto que faz barulho de mar quando o vento brinca de velejar. A cada passo, o ranger seco dos galhos ecoava como estalo de madeira velha, e eu lembrava dos estilhaços que já ouvi no peito, mas nenhum foi tão agudo quanto o silêncio vivo que antecede o uivo. Sentado numa pedra lisa à beira do igarapé, molhei o rosto com água fria e lembrei da Dona Maria. Vi seu sorriso em traços de memória quando ela amarrava redes no terreiro, enquanto meu filho corria soltando gargalhadas entre as cercas de pau a pique. Eram cenas simples, mas viraram coisa rara depois que caí no fronte. A saudade enchia meu peito e fazia doer mais que as cicatrizes que a bala deixou. Ainda assim, a fé de quem crê em causa justificada me trouxe até aqui, decidido a enfrentar o tal lobisomem, não por glória, mas para exorcizar os fantasmas que me rondam desde o primeiro disparo. Voltei a caminhar, apoiado no cajado improvisado, e percebi as pegadas no barro encharcado perto do galho quebrado. Marcas longas demais para jegue, fundas demais para cachorro de fazenda. Fiquei parado, olhando as depressões que a criatura deixou, quase como quem estuda um roteiro traçado pelo destino. A mata parecia observar meus gestos, folhas tremendo como virgens assombradas. Joguei um punhado de terra no furo, soltando um cheiro forte de raiz podre e minhocas, saudando os mortos que ali se enterram e pedindo permissão à selva para prosseguir. O canto distante dos sapos se fez mudo, e senti o coração latejar fundo, estalo de máquina antiga. Os pássaros fugiram em desespero e restou só o uivo mudo no fundo da treva. Engoli em seco e ouvi de novo, vindo de trás de um amontoado de cipós. Era um som trêmulo, quase humano, pedindo companhia ou desafio. A adrenalina se misturou com o gosto amargo de medo e desejo de ver. Tirei do coldre minha faca de lâmina curva, forjada em prata rústica, e ajeitei o cabo contra a palma da mão, sentindo cada ranhura familiar. Sabia que a caçada não seria só contra um bicho. O troféu mais valioso era descobrir se o monstro que morava aqui era feito de pelo e presas, ou de lembranças de guerra e cilada da alma. Cada segundo que esperei ali se alongou como fio de corda esticado, prendendo o tempo no ar. A névoa subiu de repente, envolvendo minhas pernas como dedos gelados, e eu quase recuei. Mas o nome de Dona Maria, o rosto do meu menino correndo entre os pés de Juazeiro, empurraram meus sentidos para frente. Então surgiu sombra ágil entre as árvores, móvel como redemoinho de folhas.
Meu peito saltou e a lâmina brilhou, refletindo a claridade tímida que escapava entre os troncos. Eu estava pronto, mas também pronto para me surpreender. Cada fibra do meu ser gritava para mirar e atirar. Cada lembrança pedia compaixão. Naquele momento, percebi que não era apenas uma caçada por comprovação, mas um duelo interno com o homem que eu fui e com o bicho que eu ainda poderia me tornar. Fiquei ali, na soleira do mundo vivo e do mundo dos mitos, ouvindo o silêncio romper em uivos que ainda não sabia se viriam de criatura de pernas longas ou do coração que bate dentro de mim. A névoa rolava como fumaça de fogueira, e eu, João, cavalo bravo, ex-militar e agora caçador errante, me sentia ao mesmo tempo caçador e caça, convidado a mergulhar na escuridão para encontrar o que realmente procura: rastros de carne, pegadas de alma e vestígios de coragem que nem a bala pode perfurar. Eu escolhi aquele clareiral por um motivo que não envolvia apenas o rastro da fera, mas também a memória que se enraizava naquele chão sagrado. Ao romper da tarde, comecei a montar minha armadilha com o cuidado de quem rende homenagem a um altar antigo. Retirei do saco de couro grossa os pedaços de carne de porco caipira, temperada no sal grosso e no suor do dia inteiro de sol, e os de jacaré, que meu compadre trouxe lá das barrancas do rio. Espalhei cada pedaço sobre a terra úmida, tomando o cuidado de não deixar cheiro humano no entorno, pois aprendi que na selva nosso odor é igual a um estandarte de caça. Em seguida, usei a prata bruta que forjei à mão, cravando anzóis e ferragens na madeira seca de um tronco de angico que havia caído no meio das chuvas. Cada lasca de metal reluzia sob o sol manso do entardecer, prometendo açoite ao sobrenatural. Enquanto trabalhava, o canto distendido dos sapos crescia em coro, e os insetos traçavam pontes invisíveis entre as folhas. A fumaça do meu cigarro de palha subia em espiral, levando junto pensamentos sobre a minha própria natureza. Eu era ex-militar, acostumado a mirar em alvos que respiravam, mas agora caçava algo que uivava na alma tanto quanto no corpo. A faca de cabo liso pendurada na cinta piscava um reflexo cândido cada vez que eu a passava na bainha, como se me chamasse para um duelo inevitável. Senti o peso dos anos atravessando minhas costas em um pisar arrastado, mas a paciência era minha melhor munição. Esperar o monstro vir até mim e entregar com as patas ensanguentadas o mistério que eu buscava. Concluída a montagem, sentei-me no tronco oco de um jatobá milenar, sentindo a vibração sutil que ele transmitia ao solo, como se as raízes guardassem segredos de outros caçadores. A cada segundo, meu coração martelava no peito, lembrando o compasso de marchas militares, mas meu olhar resistia à agitação interna, fixo na armadilha. Bebi água do cantil com o gosto terroso de ferro, mirando as marcas de pregos e cordas. Pude distinguir as minúcias do entalhe rústico que fiz para assegurar os anzóis. Era minha própria assinatura naquela obra subterrânea. Lembrei das mãos calejadas do benzedor, que me disse para invocar o nome da lua em silêncio, e fechei os olhos, murmurando em voz baixa: Lua cheia, mostra tua face, traz comigo o uivo e a verdade escondida. A noite caiu sobre a mata com a leveza pesarosa de um manto preguiçoso. O calor deu lugar a um frio úmido, e a prata, antes brilhante, tornou-se pálida sob o clarão mortal da lua, que despontava no céu. Eu senti o sopro frio percorrer a espinha e cada galho que se quebrava ao longe soava como o aviso de um trombeta. O uivo inicial foi contido, quase tímido, mas reverberou no silêncio, crescendo em lamento e força. Meu corpo enrijeceu. As mãos suaram frio, mesmo endurecidas pela guerra. Ainda assim, a lâmina prateada se manteve firme no coldre, pronta para cortar o véu entre homem e fera. Quando o vulto surgiu, movendo-se com uma agilidade que parecia driblar a própria sombra, meu instinto gritou para puxar o gatilho, mas a cabeça hesitou.
Vi o pelame espesso brilhar e as orelhas arrebitadas, iguais a 2 cartuchos prontos para explodir uivos na escuridão. Senti compaixão e medo entrelaçarem-se como cipós, pois na ponta das garras reluziam traços de inocência animal. A lua se elevava, transformando cada folha em prata derretida, e o silêncio se tornou um campo minado de emoções. Foi então que entendi. Não era só o lobisomem que eu esperava fisgar, mas também minhas próprias feras internas. Se a armadilha pegasse a criatura, talvez extrairia dela não só carne e presas, mas perguntas que ardiam no meu peito. Se ela escapasse, me lembraria que às vezes o caçador é caçado por seus próprios medos e que a prata, apesar de forte, não cura feridas de memória. A cada respiração, percebi que ali, no limiar entre as árvores, iniciava-se um confronto maior do que qualquer embate físico. Era um duelo por minha alma, por aquilo que reste de humano quando o bicho solto uiva em volta da fogueira. A lua cheia ergueu-se num céu sem nuvens, um disco prateado que parecia suspenso por fios invisíveis, inundando a mata molhada com um clarão mortal. Meu corpo estremeceu inteiro, como se recebesse a descarga fria de um raio que rasga o couro das árvores. Em cada respiração, eu sentia a terra exalar um cheiro forte de resina e umidade, e o peso da noite parecia apertar meu peito, como se as sombras quisessem me engolir vivo. Caminhei em silêncio até o centro do clareiral, os sentidos em alerta máximo, cada galho quebrado soando como um disparo. O uivo veio então baixo e triste, um lamento ancestral que reverberou nas copas como se aquelas árvores retorcidas também lamentassem. Meu coração retumbou no peito, martelando o aço de minhas veias, enquanto eu me agachava, firme, com a faca de lâmina curva, pronta para furar o vazio que se movia à minha frente. O som cresceu num coro estridente, uma orquestra de lamentos que se enroscava nos ouvidos e torturava os nervos. Era impossível determinar de onde vinha. Parecia rodear-me, vindo de todas as direções, retorcendo o espaço. Meu corpo tremeu, uma gota de suor escorreu pela nuca, mas a pulsação acelerada não me impedia de manter o olhar fixo no ponto onde o vulto deveria surgir. Senti o frio gástrico de uma presença aumentando, a pressão invisível de algo se aproximando, e então o chão vibrou com passos pesados e ágeis, como cascos de besta misturados ao tropeçar eletrônico de um soldado em marcha. No instante seguinte, um arfar rouco rompeu o silêncio, e a criatura emergiu das trevas. A armadilha que eu montara tornou-se um espelho distorcido do meu próprio rosto. Ela se ergueu nas patas traseiras, a pelagem espessa banhada pela luz prateada, revelando músculos tensionados como cordas de arco. Os olhos, humanos e bestiais ao mesmo tempo, brilharam como brasas frias, implorando misericórdia e alimentando o terror. Senti um nó se formar na garganta, uma mistura de triunfo insano e pânico supremo. Meu corpo inteiro só conhecia 2 respostas: acionar o gatilho ou ceder ao impulso de estender a mão e tocar aquele ser que parecia suspenso entre a agonia e a fúria. O uivo explodiu então, um grito lancinante que rasgou minhas memórias de volta àquele campo de batalha distante. Vi novamente a fumaça subindo dos barrancos, senti o estilhaçar de madeira e carne, ouvi o choro dos feridos. Cada nota do lamento do lobisomem era um soldado pedindo socorro. Cada estocada de sangue era uma bala cravada em meus sonhos. O coldre tremeu na minha cintura, e eu percebi que a prata que havia forjado para matá-lo não serviria para aliviar a culpa que pesava no meu sangue. Enquanto o monstro se debatia na armadilha de metal, eu hesitei, o dedo pulsando no gatilho, como se lutasse contra uma corrente interna. A ferocidade do ser tentou empurrar a lâmina de volta em minha direção, mas foi a fragilidade humana em seu olhar que me paralisou por completo. A lua derramava seu ouro frio, revelando cada gota de suor e cada traço de dor que marcava aquele corpo híbrido.
O ar se encheu de um silêncio ensurdecedor, como se a própria mata aguardasse a decisão que definiria não só a vida da fera, mas o destino do caçador que eu era. Fechei os olhos por um breve instante e deixei o grito de minha alma explodir em meu peito. Senti as mãos se erguerem sem que minhas ordens descessem, e quando abri os olhos, estava empunhando a faca de cabo gélido, mas não para cortar. A lâmina pairou sobre o corpo traumatizado, e eu deixei que o silêncio caísse como um véu denso. A besta parou de se debater. O uivo transformou-se em um suspiro quase humano, e eu percebi que, ao recuar, não me tornava fraco, mas mais vivo. Então, o instinto gritou. Era hora de escolher. O giro lento da lua no firmamento parecia contar os segundos finais. Com um impulso contido, soltei o cabo da faca e ela caiu sem som na folhagem úmida. Um último uivo ecoou na mata, não de raiva, mas de despedida. A criatura encolheu-se, os músculos relaxaram e os olhos, por um segundo, mostraram gratidão. Senti meu peito explodir em lágrimas silenciosas, pois compreendi que naquela clareira banhada pela lua cheia, o confronto não fora contra o lobisomem, mas contra o monstro que eu carregava dentro de mim. E ao poupar aquela vida híbrida, salvei a própria humanidade, que quase se esvaíra em guerras distantes e batalhas internas. Quando o tronco estalou sob o peso da criatura, soube que a armadilha não suportaria aquela força selvagem. A corda de cânhamo rasgou-se com um rangido seco, e o corpo pesado se libertou num ímpeto desesperado, estilhaçando o ferro retorcido como se fosse galho seco. Eu rolei para trás, a lâmina de prata escapando do cabo por um instante, mas consegui agarrá-la antes de afundar na folhagem. Sentia o hálito úmido da fera antes de vê-la, um cheiro de carne viva e medo acumulado, como se respirasse através de todas as feridas que carrego no peito. Levantei-me cambaleante, o facho da lua traçando vultos nas folhas, e ela veio, garras afiadas, abrindo caminho num salto curto, mas mortal. Não houve tempo para mirar com precisão. O primeiro contato foi um impacto surdo no meu ombro, dor explosiva que arremessou meu corpo contra a terra. Rolei e tentei devolver o golpe, mas a criatura me envolveu num abraço brutal, os músculos latejando, e senti pontos de sangue quente lambendo a minha pele. Cada respiração dela era um uivo contido em forma de rugido, e percebi que a fera se alimentava não só da presa, mas do terror que exalava de mim. Tive um lampejo do que dizem ser a parte mais perigosa do lobisomem. Não é a força, mas o desespero intenso que ele provoca em quem enfrenta. O coração tremeu, as pernas falharam, mas ainda assim recuei, arranhando o chão enlameado até alcançar a bainha da faca. Enquanto desembainhava, lembrei das noites em claro, cuidando de feridos, das mãos trêmulas de uma mãe suplicando por um filho e do rosto de Maria, minha razão e meu amuleto. Aquela lembrança foi lâmina mais afiada que prateada poderia ser. Respirei fundo, enchi os pulmões de ar frio e me ergui. A fera ruge, mas não vi mais um monstro. Vi um reflexo distorcido de mim mesmo, corrompido pela raiva e pela culpa. Avancei, sentindo o solo tremer sob meus pés, e desferi um golpe curto, não para matar, mas para ferir o instrumento de minha própria insanidade. A lâmina raspou a carne, produzindo um grito que mesclava o denteado com latido. O lobisomem recuou, rangendo os dentes, e eu vi suas mãos manchadas de vermelho erguerem-se num gesto incompreendido de súplica feroz. Esse momento durou uma eternidade. O ser curvado, arfando, e eu em pé, com o frio da prata escorrendo pelo cabo, questionando minha própria sanidade. Quem era o verdadeiro monstro ali? A besta à minha frente ou o homem que planejou aquela armadilha do início? Senti uma náusea aguda e, por um instante, quase cedi ao impulso final de puxar o gatilho do revólver. Sentimento de justiça numa bala, mas as memórias de Maria me impediram. Soltei a faca, que caiu com um baque surdo na mata, e dei um passo atrás, sentindo cada centímetro de pedra e raízes sob minhas solas enlameadas.
O lobisomem ergueu o corpo pesado, balbuciando um uivo melancólico que reverberou como sino de funeral. Aquele som me lembrou dos uivos que ecoam nos sonhos mais profundos, onde não há escapatória. O vento levantou nuvens de poeira e folhas ao redor, e no epílogo daquele confronto senti a transformação acontecer não no corpo dele, mas no meu interior. Um silêncio denso caiu sobre o clareiral, quebrado apenas pelo gotejar de sangue e pela respiração exausta. Eu senti que, ao poupar aquela vida híbrida, poupei também um fragmento de humanidade que julgava perdido. O lobo se afastou cambaleante, deixando um rastro de pegadas profundas que se misturavam às minhas próprias marcas antigas. Quando a lua se pôs e o céu clareou num tom melancólico de amanhecer, eu permaneci ali, imóvel, segurando o colar de prata que o lobisomem havia deixado cair. A joia prateada, parte de uma história desconhecida, parecia pulsar com as batidas do meu coração manchado. Eu sabia que aquela noite não encerrava apenas a caçada, mas inaugurava um novo percurso. O de um homem que aprendeu que o maior monstro vive no espelho e que, para domar seu próprio interior, era preciso enfrentar o uivo que ecoa no peito. No silêncio que se seguiu, senti meu nome reverberar nas raízes antigas e percebi que o caçador errante do Maranhão agora carrega na alma uma cicatriz luminosa. Lembrança de que a compaixão pode ser a faca mais afiada contra os predadores que habitam nossa própria carne. Eita, meus compadre e compadri, assim que a clareira se aquietou e o canto dos pássaros voltou a encher o ar, ouvi no meu fundo do coração o sussurro da mata dizendo que agora o meu rumo mudou. A prata no colar esquecido reluzia como testemunha de uma noite de arrepiar. E eu, João, cavalo bravo, senti que o cabra que entrou nessa caçada não é o mesmo que sai. A lua sumiu, mas carreguei comigo um pedaço daquele uivo preso na alma, um lembrete de que nem sempre a gente mata o monstro. Às vezes, a gente domesticar o medo para aprender a viver. Voltei pela trilha enlameada com as pernas bambas de quem viu o invisível, e cada árvore parecia acenar em despedida, como velho amigo que chora junto. Cheguei na vila, com o sol lambendo o rosto, e as rodas de prosa se calaram quando eu passei, com o punho fechado em gesto de quem guardou segredo de morte e renascimento. Entrando na casa de taipa, sentei ao fogão de lenha, olhei para o retrato da minha família e percebi que, depois daquela lua cheia, o senhor da mata e eu estamos costurados pela mesma ferida, a saudade que arde e a coragem que cura. Mas se vocês acham que esse caos aqui encerra tudo, se enganem. O mato tem vida própria e guarda causos para uns e outros que não se contam de primeira, não. Tem rastro que some e volta no vento. Tem uivo que atravessa as fronteiras do corpo e me chama para uma próxima empreitada. E eu tô dizendo, se prepara e toma cuidado porque a noite é longa e a lua tem muitos segredos guardados. Anota aí no caderno de madeira. Quando o vento balançar as folhas e escutar um suspiro que não é dos homens, lembre que o chamado é seu. Deixa seu rauto aqui no canal, um ui-ui arretado que diga tô atento, e com certeza a prosa continua. Quem sabe a próxima história é mais assombrosa do que essa, e a fera que eu vi era só o começo. Então, compadre, escreve o seu uivo, toma cuidado por onde anda e mantém a lamparina acesa. Porque na roça, quando o milho seca e o sabiá cala, é sinal que tem coisa ruim rondando, e o cabra sábio já se agacha preparado para o que vier. Até a próxima lua cheia, e que Deus proteja o nosso fôlego de homem e de fera.